Eu gosto muito desse lugar. Energia boa. O complexo Chalamet foi construído do zero para ser um ambiente de trabalho ideal. Não, para com isso, Luva. Eu já estive aqui antes. Vamos chegar a tempo do discurso? Temos tempo de sobra. Dá até para fazer uns passeios depois. Chalamet flutua na plataforma Ícaro. Uma proeza da ciência e tecnologia moderna, esta grande metrópole celeste foi construída em 1950. Renomados cientistas de todas as repúblicas soviéticas vivem aqui, incluindo a RSS alemã. É preciso ter uma mente absolutamente brilhante e dedicada para conseguir trabalhar aqui. Quer um refrigerante? Você tá com sede, camarada? É claro, valeu. Parece que outra lata ficou presa numa árvore. Ai, eu morro de rir. Ainda estão trabalhando no sistema de navegação dos robôs. É, eu percebi. Que dia lindo. Agradável. Seus robôs, Volva, estão descontrolados. Que porra fez com eles? Eles estão assim o dia todo. O número 3 deu a louca. Preciso dessas casas pintadas, mas olha só o que ficaram fazendo. Dê seu código de controle. Vou dar um jeito. Segura o porquinho. Ah, obrigado, senhora. O código é 045. Tá. Vão trabalhar, vagabundos. Anda, anda! Oh, nossa! Você conseguiu! Muito obrigado! Boas celebrações! Bom dia, meu rapaz. Você dormiu bem? Como é que tá? Bom dia, Dr. Setianov. Eu dormi bem, sim. Aguardando ordens. O que é que você achou da sua luva nova? Melhor do que a antiga. Tô começando a gostar. Como eu estava esperando. Eu mesmo projetei o dispositivo, mas tome cuidado. Ela é muito mais importante do que você imagina. Sim, Dr. Setianov. Vou cuidar dela. Siga para o laboratório para concluir sua integração absoluta com a luva. Minha agenda está lotada hoje. Então, Michael Stockhausen orientará você. Nos falamos mais tarde. Se cuida. Entendido. Camarada Major, o senhor deve se apresentar no laboratório. Há uma turbina esperando pelo senhor no porto aéreo. Compreendeu a ordem? Sim, senhor. Agora sai do meu pé. Fico feliz em saber que o senhor não tem perguntas. Claro, só pra variar. Seu arrombado. Cópia do arauto da instalação, camarada. Muitas descobertas. Biologia, robótica, armamentos e bem a tempo da polimerização universal. Não dá pra impedir o progresso, né? É isso aí. Isso não te enche de orgulho? E aí, quais as novidades na biologia agora? Tudo, camarada. Veja só um exemplo. Nossos cientistas acabaram de desenvolver um complexo vitamínico experimental que promete aumentar a expectativa de vida dos cidadãos soviéticos para até 150 anos. Cacete. É, realmente é bastante tempo.
Bom, não vou mais tomar o seu tempo. Se cuide aí. Um jornal? Pra que eu preciso dessa porra? Caso você não saiba, os jornais são uma fonte de informação. Eu tenho uma luva falante. Não dá pra você ser minha fonte de informação? Camarada Major, devo lembrá-lo que eu posso mostrar informações sobre nossos arredores em sua retina? Não vai te deixar mais inteligente, mas vai facilitar a leitura. Use o menu da sua luva. Cretino safado. Bom dia, Sim, camarada. Podem Chegue fazer mais. Parte do Tô aqui pra ajudar. Com um dispositivo Quero um mente, dispositivo camaradas. Mente? Já passou da hora de você ter um. Não, valeu. Tô só olhando. Por que ficar só olhando se você pode ter seu próprio dispositivo personalizado agora mesmo? Posso até ajudar você a escolher a unidade certa. Dá pra combinar com seus olhos. Ei, que tal o modelo violeta groselha? Você já se polimerizou, né? Aham, com certeza. Ué, eu pensei que esses dispositivos só iam ser ativados na segunda. É isso aí, camarada. Mas pelo seu uniforme, você já tem autorização para ativar seu neurotransmissor mente agora mesmo. No momento, as funções do dispositivo são telefone pessoal e lanterna. Mas já permite que o usuário se acostume a usar o dispositivo na cabeça. É de graça, né? Com certeza. Permita-me conectá-lo. Não, valeu. Bom, que pena. Você deveria testar, não vai se arrepender. Mas tenha um bom dia. Ei, você, luva experimental? Tô com a sensação de que você vai ser mais útil do que essa geringonça na minha testa, já que você é tão especial e tal. Logo você reconhecerá meu valor, mas pode se dirigir a mim como Charles. Comunicação holística artificial. Réplica de linguagem e expressão via sistema. Eu vou te chamar do que eu quiser, luva. Camaradas, residentes e visitantes da cidade de Chelomei, o discurso do Dr. Setchenov começará em 10 minutos. Camaradas, reúnam-se imediatamente para um passeio. No Memorial da Peste Marrom, para aprenderem sobre a história da instalação 3826. Todo mundo aqui parece tão feliz e contente que nem na China. E você já foi à China, camarada Major? Já fui pra todo canto. Digo, acho que menos pra China. A verdade é que a instalação 3826 não é tão longe assim dos nossos aliados chineses. Gosto do espírito deles. E ouvi dizer que é legal lá. É mesmo. Você lutou agora, na guerra, camarada Major. Acabou de se lembrar de algo? Eu não lembro de merda nenhuma. Depois do acidente, deu branco total. É como se tivesse uma coisa presa na minha cabeça. Mas não sei o quê. Que carniça defumada, cara. Porra. Olha o linguajar, Major. Estamos num lugar público. É, tanto faz. Eu tenho uma pergunta. Sim, camarada. Como eu posso ajudar? Cidadãos, coletem seus pensamentos. Bom, o que pode me dizer sobre o espaço? Uma pergunta e tanto. Poderíamos conversar sobre isso por muito tempo e não chegar a lugar algum. Mas uma coisa é bem certa. A pergunta como devemos viver aqui na Terra só pode ser respondida lá fora. É um jeito engraçado de usar um beliche. Ah, é, eu também me surpreendi. Pelo jeito, o MA9 é capaz de usar o emissor de polímero para formar uma grade de imagens. Como resultado, esse robô agora também funciona como câmera de vídeo e projetor. Venham! Podem fazer parte do Colete com o dispositivo mente. Não, valeu, quero não. Porra, passei 10 minutos conversando com aquele cara e não entendi uma palavra do que ele disse. Não seja tão. Major Nityaev se apresentando sob ordem direta do camarada Setchenov. Muito bem-vindo, camarada Major! Hoje é um dia de imensa alegria, o aniversário do Collective! Tá, tá. Muitos anos de vida. Chega, tenho mais o que fazer. Certamente! Bem-vindos! Este é o futuro da educação soviética. Um projeto pessoal do Dr. Setchenov e a sua grande descoberta, a polieducação. Diga adeus aos dias em que os cidadãos soviéticos tinham que passar estudando em diversos tipos de instituições educacionais.
A partir de agora, basta injetar um neuropolímero especial codificado e terá qualquer educação desejada. Quer um currículo de nível superior em ciências naturais, por exemplo? E você se tornará instantaneamente um membro instruído da sociedade. Quer aprender coreano ou outras línguas? Ou até tirar aquele doutorado em física nuclear? Ou aprender a tocar piano profissionalmente? Com o Collective 2.0 você pode aprender tudo isso. Tá. Isso tudo aí eu já sei. Vamos ao que interessa, Lata. Perdão. Mas é claro, seu caso em específico de fato exige algo mais eficiente. De qualquer modo, você ainda precisará de uma injeção de neuropolímero inicial. O camarada Setienov já está esperando você, agente P3. Eu fui informada de sua chegada. Meu camarada, aqui, tome esta cápsula. A luva acabou de ser melhorada com uma funcionalidade de varredura. Usando o neuropolímero como condutor, os sensores na sua luva agora estão totalmente conectados ao seu sistema neural, principalmente a retina de polímero localizada nos seus olhos. Para conseguir ativar o scanner, faça um gesto especial. Faça o seguinte, escolha um objeto de interesse e estenda o seu braço e a palma de sua mão na direção dele. Deixe a palma voltada a ele. Contraia todos os dedos da mão, exceto o polegar e o dedo indicador. Estenda o polegar e o dedo indicador para formar um ângulo reto. Deixe a sua mão parada e bem fixa, parada. E assim, você ativará o scanner. Puta merda, Lata. Quem projetou essa coisa? A Inquisição Espanhola? Sai daqui, capiroto! Para sua informação, esse gesto é altamente intuitivo. Ele foi desenvolvido por nosso especialista na área de dadaísmo absurdista, vanguarda e interpretativo avançado. Conteúdo de última geração. Não sei o que ele tomou, mas eu quero. Mas você não acabou de falar que estava com bastante pressa? Cala a boca e continue escaneando. Tô conhecendo o novo hardware. Incrível! Você agora é capaz de ver todos os objetos ocultos. Essa habilidade pode ser muito útil no futuro. Mas, por ora, continue com a sua missão. Camaradas, o discurso do diretor-geral da instalação 3826, Dr. Setienov, está prestes a começar. Arrependam-se, pecadores. Venham as suas vidas ao seu futuro. Hoje estamos às margens do maior evento na história da humanidade. Estamos a apenas um passo de um incrível momento de uma vitória revolucionária que impactará todo o mundo como conhece. Não é exagero.
Apresente-se-nos a bordo daquele prédio, como nossa amada. Estão esperando você. Foi transformada ao longo das últimas décadas. Graças à minha invenção de nanopolímeros e ao processo de adaptação mimética, agora temos a chance de lançar uma versão global e universal da rede que mudou nossa pátria, a Collective 2.0. Enfim, uma rede de humanos e... Estou tão feliz em vê-lo pegando humanos leve, camarada Major. O carro está esperando. Você deve ir à sala do Dr. Setianov para pegar o código de acesso que está com um dos guarda-costas dele. Yeah, Naturlir. Para nos dedicarmos totalmente à ciência. Eu amo esse lugar. Posso vir aqui mil vezes e nunca me canso. É tão maravilhoso. Nosso elevador chegou. Isso que é estilo. Ciência é poder, meu caro. O chefe sempre dá um jeito de superar obstáculos intransponíveis. Ele tem o meu respeito. Não há obstáculos intransponíveis para a ciência. Exceto por uma luva eletrônica que nunca cala a boca. Aqui está o código de ativação do seu veículo, camarada Major. Entendido. O veículo está esperando lá embaixo. É melhor correr. Você não tem muito tempo. Nós podemos pegar o mesmo elevador que usamos para subir. Obrigado, Einstein. O que seria de mim sem você? Aqui é o Setianov. Desculpe não poder encontrá-lo pessoalmente, meu rapaz. Os repórteres passaram o dia todo me rondando. E aí, o que achou de Chelomei? Você construiu uma cidade do futuro para você, chefe. Não há nada igual em toda a União Soviética. Eu a construí para a humanidade apreciar, não para mim. A humanidade está à beira de grandes descobertas. Um dia, nós vamos alcançar as estrelas. É só aguardar. Esses castelos no céu serão o início da nossa jornada aos cantos distantes do universo. Eu estou apenas auxiliando a humanidade a atingir o seu potencial máximo. Não construí isso tudo para nós, mas para toda a União Soviética. Você é um sonhador, Dr. Setianov. Imaginação e ciência andam lado a lado. Muitas invenções apareceram primeiro na ficção científica antes de serem projetadas na vida real. Máquinas voadoras, viagens espaciais, até mesmo os robôs. Tá me dizendo que tirou suas ideias de livros de ficção? São apenas os sonhos da humanidade, P3.
O homem nasceu para sonhar, para realizar proezas, para concluir planos divinos. Mas, infelizmente, alguns desejam destruir esses sonhos. E é exatamente aí que homens como você entram em cena, Sergei. Homens que juraram defender o destino da humanidade e que lutam pela evolução. Precisa que eu me livre de alguém, chefe? Você fala com tanta tranquilidade, meu rapaz. Espero que não chegue a tanto, mas um passo de cada vez. Primeiro, você precisará de uma melhoria considerável na luva. Vá até o laboratório. A robô Tereshkova o encontrará lá para levá-lo ao complexo Vavilov. Você me entendeu? Sim, senhor. Tô entrando no carro agora mesmo. Esse carro é incrível. Mas ele tem um motor a combustão, não é mesmo? Aham, é uma máquina forte. Ah, mas o progresso sempre fazem modelos novos diariamente. Esse é dos bebês. Espere até eles estarem voltando com eles. Vai ser legal. Falou e disse. Se preparem, afivelem os cintos de segurança. Desejamos a vocês uma viagem agradável. Espera, não devia ter um rádio aqui? A União Soviética está em êxtase com o lançamento do Collective 2.0. Há diversos desfiles por todas as cidades. É, acabei de sair de um deles, já saquei. O governo americano demonstra grande preocupação com o aumento no índice de desemprego após entrega de operários robóticos. Que se foda a política. Aqui nós temos muitos dispositivos mente. Não faltará estoque, disse o representante do povo Chaitinov, em resposta à preocupação da cidade de Oziorsk. Que tal...
Sejam bem-vindos. Este é o guia de áudio da instalação 3826. Logo chegaremos ao seu destino. Horário de chegada estimado: 11 horas 47 minutos. Temperatura externa: 26 graus Celsius. Há uma leve brisa. Observe agora a ponte Soyuz Granite se estendendo pelo Rio Lazur e dois dos campos de teste de alto nível da instalação, PVC e Sakhalin. Estão ligados por trilhos de levitação magnética desenvolvidos pelo Departamento de Design de Chelomei. Esse projeto, que também ficou conhecido como Trilhos LevMag, é um projeto pessoal do grande Dr. Lebedjansky. Agora, por favor, observe as operações de uma planta automatizada, executando a montagem de robôs, configurando diferentes máquinas e distribuindo peças de maquinário necessárias para diversos complexos da instalação, controlada remotamente por um nodo Collective 1.0. Logo abaixo do centro computacional do Dr. Sitianov está a unidade de processamento de rádio e vínculo, que controla o nodo de rede, o Nexus. No momento, estamos sobrevoando as fazendas solares Girassol, capazes de fornecer energia ao VVC por inteiro, assim como ao conhecido Parque das Amizades, a assentamentos próximos e a todas as linhas de trem LevMag. Todas as estações de trem LevMag conectam a instalação 3826 por completo, permitindo que a equipe viaje de um complexo a outro com conforto. Acabamos de sobrevoar o majestoso monumento, conhecido como o Chamado da Pátria Mãe, erguido em 1949 para marcar a vitória da União Soviética na Segunda Guerra Mundial. E estamos adentrando a área do complexo Vavilov, o ponto de nascimento de vários milagres da agricultura realizados pela instalação 3826. Você está observando agora Foice Soviética, um monumento feito por Helena Mukhina e Alexander Kibalnikov. Ele foi erguido de forma autônoma em 1951 pela rede neural Collective 1.0 com a ajuda de operários robôs. Observe que esse foi o primeiro esforço de colaboração artística entre homens e máquinas. Nosso breve passeio guiado está chegando ao fim. A instalação 3826 está sempre pronta e de portas abertas para receber novos especialistas de toda a União Soviética. Estamos confiantes de que você ficará muito feliz em vivenciar e trabalhar nas descobertas revolucionárias e conquistas científicas pela glória do Partido Comunista e do povo soviético. O Trofa está iniciando manobras de combate. Como é que é? Isso é sério? Tenha cuidado! O que eu deveria fazer? Não, mas que... Desafivele seus cintos. Puta merda! Até que nosso veículo tenha, enfim, parado. Chegamos ao seu destino. Tenha um bom dia. Nós estamos agora no laboratório acima da superfície. Camarada Major! Aqui, pegue a minha mão. Eu te levarei para o complexo Vavilov. Mas que porra tá acontecendo aqui? Infelizmente, não tenho muitas informações. Todos os robôs estavam operando normalmente. O que eu sei é que eles se tornaram hostis do nada. Desculpe não poder ajudar. Ah, o que tá fazendo, sua lata velha inútil? Tire suas bundas enferrujadas daqui. Achei isso muito grosseiro. Nosso elevador está funcionando. Vá se fuder, porra! Nós já estamos subindo normalmente. Uma drofa de reboque logo estará aqui para executar um acoplamento magnético e nos levar... Filho da puta, de novo não! Ah, me ajude, camarada major! Eu estou caindo, socorro! Mas que merda é essa? Que porra!
Atenção, este é um recado emergencial. Ai, caralho, minha cabeça tá me matando. Não interajam com os robôs. Não interajam com os robôs. E não entrem em pânico. Até sair do processo, dirijam-se para suas residências oficiais. E evitar sair. Fiquem em segurança em suas casas. Mago, aqui é P3. Entre. Sergei, você está bem, meu rapaz? Tô bem, chefe. Mas por aqui tá tudo fora dos eixos. O que quer que esteja acontecendo, começou faz tempo. A culpa é do Viktor Petrov. Ele é um traidor que hackeou a central do Collective e fez os robôs civis atacarem os funcionários da instalação. Petrov tem os códigos de acesso da central. Sua missão é encontrá-lo e trazê-lo para mim vivo. Entendido, senhor. O alvo é Viktor Petrov. Minha missão é encontrá-lo e trazê-lo até você. Exato. Setchenov desligando. Puta que pariu! Aí, Luva! Sim, Major. Alguma informação sobre o alvo? Viktor Petrov é o engenheiro-chefe por trás do Collective 2.0. Ele foi preso por traição e sentenciado a fazer serviços comunitários no complexo Vavilov. Certo. Posso lidar com ele. Onde começo a procurar? Petrov está em alguma parte dos níveis subterrâneos do complexo Vavilov. Precisamos achar um jeito de entrar. Ok, vamos lá. Socorro! Alguém me ajuda! Ei, você! Merda, sai de perto de mim! Vai se fuder! Sai de mim, inferno! Você tá olhando o quê? Quase morreu sufocado aí. Me dá sua mão. Essa me pegou de surpresa. Você
Devia ter mais cuidado. Essa porra de lugar é um hospício. É, eu reparei. Obrigado pela ajuda, senhora. Aham. Tudo bem, broto. Tá fazendo o que aqui? Eu tô só de passagem. E você, quem é? Eu? Eu sou Zina. Vó Zina. Só precisa saber disso. Tá, entendi. E o que tá acontecendo aqui? Muitas baixas? Não sei se reparou, mas os robôs estão atacando as pessoas. Quem não encontra lugar para se esconder, tá morto. Uma arma viria muito a calhar. Tem alguma aí? É claro. Mas não vou te dar porra nenhuma. Aqui embaixo tem um complexo. Se tá precisando de uma arma, vá até lá. O complexo Vavilov? Eu tô indo pra lá. Ah, hoje é seu dia de sorte. Também tô indo pra lá. Resumindo, é seguro. Caralho, é uma pitila. Filho da puta, temos 30 segundos, mexe essa bunda. 30 segundos, por quê? 30 segundos, estamos ferrados, brotinho. Totalmente fodidos. Isso não é nada bom. Vem aqui, brotinho, vem cá, vem cá, vem cá agora. Isso, pega essa chave e gire no sentido horário. Sentido horário, idiota. Isso aí, eu seguro eles por enquanto. A senhora tem um arsenal do caralho. Tá planejando o quê? Você tá me dando nos dedos há 2 dias? Toma! Coitado, morre, seu merda! Merda! Vem! Onde conseguiu essa porra? Sem chance! Dá pra mim! Você fica com a chave! Eu cuido disso! Mas que pilha de merda. Precisamos dar um jeito de abrir essa porta blindada. Ah, é mesmo? Chega desses conselhos idiotas. Por que não me fala mais sobre Petrov? Como conseguiram localizá-lo? Mikhail Stockhausen foi quem descobriu a traição do Petrov. Daí ele foi preso pela Unidade Argento. Então como ele veio parar aqui? Depois do julgamento, Petrov teve que fazer serviços comunitários e foi enviado pra cá como prisioneiro. Hã? Não conseguiram achar ninguém na União Soviética inteira para fazer o trabalho dele? Faltavam apenas alguns meses para o lançamento do Collective. Substituir o engenheiro-chefe seria estúpido. Petrov tinha que terminar o que começou. Então foi o que mandaram ele fazer. O que tem de mais nesse cara? Viktor Petrov era o engenheiro-chefe de um setor secreto dentro da Academia de Consequências, dedicado à programação de robôs para Collective 2.0. Certo. Mas que merda é essa? Pera. Aguenta aí, amigão! Aguenta aí, aguenta aí!
Salvando dados.